Quando nós fomos lá no Lourenço Jorge, Paulo, ficou evidente, aliás, é um capítulo à parte, porque nós, estrategicamente, avisamos que nós íamos no hospital. Colocamos na nossa agenda. A assessoria de imprensa do prefeito estava toda no hospital, o que já era curioso, porque, pelo que me consta, o local de trabalho da assessoria de imprensa não é no Lourenço Jorge, né? Mas a assessoria de imprensa estava toda lá, enfim, esperando a nossa chegada. Sinal que estavam preocupados com as informações que iam sair dali. E aí nós fomos visitar, fomos muito bem recebidos pelo diretor do hospital, fomos muito bem recebidos pelos profissionais que trabalham muitas vezes em péssimas condições. Não tem nada a ver com os profissionais que estão ali, tem a ver com a falta de profissionais que aquele hospital tem. No dia que eu cheguei aqui, a minha avó, a doutora não prescreveu o antibiótico para ela, porque ela estava atendendo 300 mil pessoas. Eu não consigo, foi o que eu disse, eu relatei na ouvidoria. Eu não considero erro médico, eu considero falha humana, porque não tem como. Então minha avó estava deitada na maca, um cara no chão, tentando derrubar a maca dela, outro cadavérico do lado, nu, tem as imagens que eu gravei, e agora eu entrei lá e gravei a maquiagem que fizeram, e eu escutei uma médica dizendo que há 16 anos ela nunca tinha, em 16 anos ela nunca tinha visto a grande emergência como está agora, nesse instante. Isso que vocês viram agora foi a grande emergência depois da denúncia do Marcelo Freixo. Claramente, uma preocupação com o que a gente ia entregar. Mesmo assim, e aí como diz o Eliomar, para ficar ruim tinha que melhorar muito, né? Porque não conseguiram transformar o hospital num hospital sequer razoável, mesmo sabendo da nossa visita. Tamanho caos que a gente tem hoje na saúde pública.